Voltando com o nosso espaço feminino, então, Rosângela, já você conclui da continuidade aquele aspecto que eu achei altamente relevante desse olhar que a gente precisa expandir. Não é verdade? É verdade. Precisamos expandir esse olhar para que a gente olhe outras vertentes. Olha, gente, eu vou agora com o nosso chefe, Marcelo Fabrício, que vai fazer um escalope de mignon grelhado com flor de sal e rosti de legumes com queijo Minas padrão. Ah, vou ficar aqui, Marcelo. Também. Então, é com você. Vamos. Vamos lá. Então, a gente agora vai, vou misturar aqui a abobrinha, que já está ralado. Com a cenoura. Que também... já está ralado. Tá crua, Marcelo? Não, não. A cenoura a gente botei para cozinhar. 2 minutinhos cozinhando, ela já fica pronta. A abobrinha eu só ralei. Entendi. Misturar. Põe um pouco de sal. Que essa aí é a flor de sal. Flor de sal. E misturo com um pouquinho de queijo parmesão, só um pouquinho, também ralado. Agora aqui, eu vou pôr para começar a rostir. Então, eu ponho um pouquinho de queijo parmesão aqui, justamente para poder não grudar os legumes. Pedaço do queijo Minas padrão. Meu Deus! Uau! Vai ficar, hein? É queijo Minas padrão, tá, isso, gente? E finalizo com mais um pouquinho de queijo parmesão, que ela vai servir pra... Então tem que ter assim bastante cautela para você que precisa dar uma maneirada no sal, né, chefe? Porque o parmesão já tem um salzinho, né? Exatamente. Eu posso recolher isso aqui para te ajudar? Esse, então, é o rosti, né? De legumes, isso, com queijo Minas padrão. Os contatos do chefe Marcelo, você está acompanhando aí no vídeo. E agora é só deixar ele... vai terminar de fazer. Deixa o rosti aí no, na cocção, né? Isso, e exatamente. Agora, nós vamos fazer o escalopinho. Tá bom. Tá bem quente, a frigideira tem que estar bem quente. Também põe um pouco de sal, da flor de sal. Olha, precisamos de uma mente de Cristo para viabilizar o perfume, proporcionar aqui, toda a televisão possa permitir que o perfume que a gente está sentindo aqui, né, seja sentido em casa. Que uma mente de Cristo flua nesse momento e invente
possibilidades. Exatamente isso, porque olha... Aqui é o rosti, você está vendo o chefe trabalhar aí o rosti de legumes. Aos carnívoros, olha isso, aos carnívoros de plantão. Olha, eu tenho uma irmã que ela, sim, adora carne vermelha, gosta muito. Eu já não sou tão fã quanto ela. Você gosta, Rosângela? Você gosta, Marcela? Gosta? Peixe e frango, é? Mais. Peixe e carne. Ah, peixe, eu prefiro peixe e frango, assim, se tiver que escolher, mas eu vou de uma carninha, não tenho restrição não, mas... Minha preferência. Mas mesmo. A minha irmã é carnívora. Agora, um filezinho mignon, todo mundo merece. Né? Assim... De carne, eu prefiro essa. Olha o cheiro. O Marcelo, Jesus. Só ele agora mesmo. Que cheiro é esse? Agora tá difícil, né? Agora tá difícil. Cheiroso. É porque também aqui tem uma mistura, assim, tem o queijo Minas, o queijo parmesão, né, chefe? Exato. Aí tem... Dá esse aroma gostoso. Fica muito bom. Esse é um prato que lá no restaurante, lá no Pimentas, sai bastante. Esse contato que a gente está no vídeo aí é do restaurante, chefe? Isso. Agora eu já vou montar o prato. Tá. Tem até uma pimenta aqui, né? Isso, que eu vou decorar. Restaurante Pimenta? Até um pouco. Muito bem. O contato que você está acompanhando aí, do chefe Marcelo Fabrício, também você pode colher informações do restaurante Pimenta aí, ó. Pimentas Restaurante Bar. É isso, chefe? Exato. Então vamos. Agora, é porque esse processo do rosti, ele realmente exige um pouquinho mais de tempo, né? Isso. Embora a cenoura já esteja cozida, não é isso? Uhum. E vai fazendo esse modelar aí. Para você que está com a gente, está acompanhando o Espaço Feminino, está fazendo aniversário, felicidades. Bom demais ter a sua companhia, bom demais saber que esse é um dia muito importante, é o dia do seu aniversário. Quero mandar um beijo, um abraço para o meu querido irmão e amigo Neder Nibson, lá de Manaus, que faz aniversário hoje. Está de férias, mas vai aí o nosso abraço, um beijo grande. Deus te abençoe e te guarde, amigo. Neder é diretor lá da Boas Novas em Manaus. Beijo no coração. E para você que faz aniversário também, no vídeo o seu presente. Pois vocês conhecem a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, que sendo rico, se fez pobre por amor de vocês, para que por meio da sua pobreza, vocês se tornassem ricos. 2 Coríntios capítulo 8, versículo 9. Felicidades! E agora, chefe? Vamos lá. Esse prato é um prato, assim, requisitado no restaurante? Muito, sai bastante. É? Bastante. Bem, os clientes lá no centro gostam muito dele. Então, quando for lá, vou pedir. E agora, gente... Correção de salzinho? Finaliza só com a flor de sal. Uma finalização, assim, bem... E aí, a pimentinha. Finish! Uau! Hã? É pra comer essa pimenta? Pode comer, ela suave, não é? Ela suave? Isso. Só evitar a semente. Evitar a semente, é a pergunta do chefe. Muito mais nessa pimenta. Tem uma sementinha ali que ela é meio... Ela é mais... Perigosa. É. Ó, vamos fazer o seguinte. Chefe, o que ela vai precisar, o que o pessoal de casa vai precisar para a receita? Tá aí no vídeo, pode dizer pra elas? Assim, são 150 gramas de cenoura, mais 150 gramas de
abobrinha, sal a gosto, coentro e salsa também a gosto. Os filé mignon são 180 gramas de filé mignon, cortadinho em escalope. Uma fatia de queijo Minas padrão, 20 gramas de parmesão e manteiga. Chefe, o endereço do restaurante, só para o pessoal já poder saber onde é que é? Fica lá na Rua da Carioca, número 40, no centro, ali pertinho do Largo da Carioca, da estação. Muito obrigada. Eu que agradeço. Por ficar com a gente esse momento, essa tarde, por dedicar essa hora com a gente aqui, por deixar lá o seu espaço lá do seu trabalho e vir curtir com a gente aqui. Muito obrigada. Tá bom. Quando a agenda permitir, volte sempre. Tá bem. Tá bom? Então, olha só, para você que está com a gente hoje, está curtindo aí, olha o prato do nosso chefe Marcelo Fabrício. Muito bom. Gente, tudo de bom, né? Todo mundo merece, né? Todo mundo merece. Não, todo, não é verdade? É verdade. É verdade, é verdade verdadeira. Todo mundo merece. Todo mundo. Eu só não consigo comer a carne mal passada. Acho que a carne não combina, né? Mal passada. Uhum. É bem passada, não combina. Eu gosto de carne bem passada. Não combina? Eu gosto. Pra você, né, Marcos? E aquela pimenta ali é comer e sair correndo. Ah, lá, tá vendo? Eu falei com ela, aquela pimentinha pequenininha, arde muito, imagina grandona, mas não tem nada a ver. Aí eu falei com ele, pois eu como aquela pimenta daquele jeitinho ali, cortando, amo. Fogo. Gente, não tá queima a boca assim. O problema todo é assim, a gente reconcilia, com a reconciliação a gente entende cada, com o gosto de cada um. E entende que cada um é cada um. É cada um, tem a sua peculiaridade, suas diferenças. E isso aqui é bonito, diferença que é legal, né? Poxa, já pensou todo mundo igual, igual, gente? Imagina, é organizado. Não tem condição. E é nessa. É verdade. Ô, Marcos, a gente já pode até pegar esse gancho, por exemplo. Imagina se ele ficar só na concepção dele e eu só na minha. Olha o atrito chegando. Que isso? Quem disse que carne vermelha precisa ser bem passada? Não é verdade? Mas, fala, quem disse que pimenta? Isso não pode acontecer. Eu com a minha bem pretinha e tá tudo certo. Aí você olha o ponto de vista dele e procura aquele olhar. É isso que eu falei. Positivo. Isso, o que tem de bom? Canta maravilhosamente bem. Eu acho que escreveria muito bem sobre esse, como agradar alguém com um prato desse maravilhoso. Fazer uma música dessa, hein? Que aí você pega esse gancho, assim, e depois, aí já minimiza o conflito, né? Com certeza. O confronto que poderia se travar por causa de um simples sabor. Você acaba percebendo a diferença. A gente não precisa ter o tempo todo razão, não, gente. Com certeza. Não precisamos, não. E nesse entendimento, a gente vai para o intervalo, né? Afinal, a gente não precisa ter razão toda hora. Verdade. Então, intervalo. Intervalo tem razão.